E aí? Só precisa parar de aprender, parar de reclamar. Vocês vão aqui fora hoje, hein?
uma viradinha aqui. Vamos ver como que ficou, né? Não vou muito barulho, não vai ter muita reclamação. Tá no frio. Suportinho lá, depois eu vou colocar do outro lado lá. Falou? Até mais.